Fala galera, beleza pessoal? Eu sou o Vini, sejam bem-vindos ao meu canal e nesse vídeo eu vou mostrar para vocês a como mudar o e-mail do seu Instagram pelo computador, beleza? Primeiro você vem aqui no seu perfil do Instagram, clica ali em cima editar perfil vai do lado esquerdo aqui ó, mais informações na central de contas, dá um clique desce até a opção aqui ó, de dados pessoais clica aqui agora do lado direito, informações de contato Aqui agora está aparecendo seu e-mail e número de telefone. Clicamos adicionar novo contato. É, escolhemos a opção de e-mail. Colocamos aqui agora nosso e-mail novo. E aqui você adiciona as contas que você quer mudar o e-mail. No meu caso aqui eu não tenho Facebook vinculado com o Instagram. Então eu adiciono somente o Instagram. E aqui está te advertindo. É, é, adicionar este e-mail substituirá o e-mail tal nesta conta do Instagram. Beleza, clicamos aqui em seguindo. Aqui agora, galera, você vai entrar no seu Gmail ou no seu e-mail aí. Você vai receber um e-mail do Instagram, às vezes pode demorar um minutinho aí, com um código. Esse código aqui você vai copiar para colocar aqui, ó. O código ele vai, você vai colocar ele aqui, tá ok? E, e agora clicamos aqui em seguindo. Aqui já está aparecendo: você adicionou o seu e-mail às contas selecionadas. Clicamos aqui em fechar. E se você atualizar a página, já vai aparecer aqui o um e-mail novo na sua conta do Instagram, beleza? Então esse foi o vídeo, pessoal. Se eu te ajudei, não esqueça do like, deixe o seu comentário aqui embaixo que ajuda bastante com o engajamento no YouTube. E se for possível, se inscreva no canal para mais vídeos. Um abraço a todos e até o próximo vídeo!